Olá, eu sou a Vanessa, professora de Educação Física da IMF Renan Alves Leite e das EMEIs Monteiro Lobato, Cidade de Narra e Mimi Machado. E vim aqui para sugerir algumas atividades para que vocês façam com seus bebês. Olá, para essa atividade eu vou precisar de uma cartela de ovos e de tampinhas. As minhas são todas vermelhas, mas não precisa ser todas iguais, tá? Se tiver, melhor, mas caso não tenham, podem ser coloridas também, certo? Qual o objetivo do jogo? O objetivo do jogo é colocar duas fileiras de tampinhas nas extremidades e fazer com que o bebê pince a tampinha e coloque a tampinha no espaço que está à frente. Então vamos lá, eu pincei e coloquei no espaço que está à frente. Vamos tentar? Continuando o jogo com as nossas tampinhas agora coloridas, tá? Vamos lá. Uma tampinha de cada vez. O importante é isso. Não importa a mão, como eu já falei. O importante é que eles peguem uma tampinha por vez, para que eles façam direitinho o movimento da pista, tá? E coloquem à frente. Quando eles chegarem no final, vão ficar felizes porque conseguiram, olha aqui, tampinhas coloridas na caixa de ovos, tá bom? Fica aqui mais uma ideia, uma dica para vocês, tá bom? Até a próxima aula. Com essa atividade, nós vamos entrar no mundo da imaginação, tá? Para os bebês que já andam sem auxílio, a gente deixa eles virem aqui. Eles vão olhar essas fitas coloridas, vão olhar as tampinhas e vão querer tocá-las também. Tocando essas tampinhas, elas vão fazer um som. Cada hora que eles tocarem nela de modo diferente, as tampinhas farão um som diferente, tá? E cada hora que eles movimentarem ou o bracinho direito ou o bracinho esquerdo, eles estarão explorando a sua coordenação, tá? E claro que eles vão querer entrar nessa caixa, né? Que na verdade, isso é uma caixa. Eu montei essa caixa e vocês em casa, de repente, caso não tenham uma caixa, esse mundo imaginário pode ser montado em forma de cabana, embaixo da mesa ou até mesmo embaixo de uma cadeira, né? Que a criança é pequenininha, ela cabe embaixo, né? E assim, e a gente vai criando. Eu coloquei uns brinquedos para que quando a criança entrasse, ela se divirta, ela crie, ela imagine, ela solte a imaginação dela como se ela estivesse num castelo ou numa cabana. Vamos tentar? Vamos lá!